Pastor, o senhor vai estar aqui no seminário Escatologia, na Conferência Cristã Homens. O senhor vai ser, tanto em Escatologia, na Conferência Cristã Homens, como também o senhor vai ser preletor de uma das plenárias da manhã, não é isso? Confere. Isso, exatamente. Eu falo no domingo à tarde sobre escatologia, na segunda, na plenária da manhã, falando sobre Cristo, cabeça da igreja, que creio que é o nosso tema aqui hoje, né? E na terça-feira, na consciência cristã, homens, pela manhã. São três palavras aí. Antes da gente entrar especificamente no nosso bate-papo aqui, no tema que a gente escolheu, o senhor tem trabalhado no seu ministério, sua experiência com revitalização, com formação de líderes, o senhor tem trabalhado com esse contexto de liderança de igreja, não é isso? Isso. É, uma das coisas que Deus tem feito na nossa história aqui é trabalhar com a revitalização de igrejas. É quando nós percebemos a necessidade de uma igreja começar a se envolver de fato, né, com o grande projeto de Deus para ela. É muito interessante perceber como as igrejas são tímidas, como as Sim. igrejas elas entram num processo de declínio por sua própria timidez de fé. E o processo de revitalização de uma igreja, ele vem a partir da sua própria liderança. Ele começa com a liderança. Quando a liderança entende o desafio de Deus para ela e crê naquilo que a palavra de Deus tem para ela como igreja, né? Essa alegria de viver a vida cristã na sua integralidade, de ser uma agência do reino, né? Aqui na terra, e ter uma missão transformadora. Isso empolga qualquer líder. Quando o líder não é um líder que entende essa grande missão, e eu não estou falando só do pastor, estou falando da liderança já, vou ampliar aí o aspecto da liderança. Quando ela não entende esse grande chamado de Deus, essa grande bênção do chamado de Deus, que é para cada cristão e que a liderança deve conduzir cada cristão nesse processo, ela entra em declínio, precisa de revitalização. Então, ao longo dos anos, tem sido a minha grande alegria ver igrejas entrando em processos de revitalização e sendo revitalizadas. Isso enche o Amém. coração de alegria. Boa. Inclusive, assim, talvez o senhor não saiba, né? Deus, ele usa a nossa vida, né? E a gente nem sempre tem a consciência direta do que Deus está fazendo, né? Mas o seu ministério, a trabalhos que o senhor escreveu, coisas que o senhor fez, o meu primeiro ministério, eu trabalhei revitalizando igreja, o que hoje eu sou pastor, né? Então, foi uma igreja que estava em crise, ocorreu uma crise na liderança anterior e eu assumi a igreja, foi bem complexa a situação. Mas muito do ministério de materiais que o senhor escreveu, de palestras que o senhor deu, também me ajudou no processo também de louvar a Deus aí pela sua vida, né, pela contribuição no reino de Deus, né, que Deus continue lhe fortalecendo nessa missão. Amém, pastor. Graças a Deus. Fico feliz de ouvir. Deus seja louvado em tudo isso. Estamos aqui sempre para servir. É uma bênção. Eu me lembro de eu fui dar uma palestra uma vez em São Paulo e o pastor foi me buscar no aeroporto e aí ele disse: "Olha, eu fiz questão de ser o pastor para te buscar no aeroporto." E aí ele começou a testemunhar sobre a revitalização da igreja e isso alegra muito o coração da gente, porque somos todos esse grande corpo, né, de Cristo Jesus, membros uns dos outros, né, e É verdade. nós devemos caminhar junto, servindo um ao outro, né, nós ensinamos e também aprendemos, é uma troca de valores aí divino sempre. Amém. É, quando a gente fala, estamos falando aqui do nosso assunto sobre Cristo, cabeça da igreja. Se Cristo é o cabeça da igreja, qual então o papel dos líderes? Não é todo mundo só olhar para Jesus e caminhar? Será que não seria mais fácil? É exatamente. Bom, o primeiro grande papel da liderança é estabelecer essa grande verdade teológica como uma agenda para a igreja. Ou seja, Cristo é o cabeça dessa igreja. Cristo é o Senhor da igreja. Cristo é o supremo pastor da igreja. Então, primeiro grande papel da liderança é glorificar o nome de Cristo Jesus. Esse é o papel da liderança. Quando a liderança ela começa a rogar para si mesmo,
toda a direção da igreja, todo o caminho da igreja, como se não prestasse contas a ninguém. Isso é extremamente prejudicial. Então, o primeiro grande papel da liderança. Se Cristo é o cabeça da igreja, a liderança deve deixar isso bem claro para cada membro. Ele reina soberanamente sobre tudo. Então, o que nós fazemos é por aquilo que ele fez por nós, pelo seu chamado gracioso, em resposta a esse seu chamado gracioso, tudo que fazemos, pensamos, sentimos, falamos, celebramos é para ele, para a glória dele. E esse é o grande papel da liderança. Então, a liderança é fundamental, como o apóstolo Paulo diz lá em 1 Coríntios, né, no capítulo 4, como os dispenseiros que vão à dispensa pegar o material da dispensa para alimentar os outros servos. O dispenseiro era servo como qualquer outro servo. E a função do dispenseiro, lá em Corinto, era ir até a dispensa e pegar aquilo que o próprio Senhor já havia provisionado na dispensa para alimentar os outros servos. Esse é o papel nosso da liderança. Cristo é o cabeça da igreja. Ele já provisionou todo o nosso alimento. Então, cabe à liderança ir até a fonte, né, a dispensa, e buscar esse alimento para trazer para o povo. Porque quando o povo está bem alimentado, quando o povo está bem alimentado na palavra, o povo não anda com medo de nada. O povo não anda cabisbaixo, o povo não anda triste, o povo não anda inseguro. Aconteça o que acontecer, o povo de Deus segue adiante com alegria, porque ele está bem alimentado na palavra do Senhor. E esse é o papel do líder. Cristo é o cabeça, já nos deu o alimento, o líder vai lá, busca o alimento e entrega para o povo. Tem uma outra imagem que eu já ouvi um pastor falando, né? E eu queria que o senhor comentasse também a respeito disso. Eu vi um pastor dizendo que, fazendo a seguinte ilustração, ele disse que Jesus é o noivo, né? A igreja é a noiva, e os líderes são os amigos do noivo. E tem muito líder que, no lugar de cuidar da noiva para o noivo, ele está flertando com a noiva. Exatamente, isso é adultério espiritual. Isso é adultério espiritual. É quando o líder quer ser amado pela noiva. Isso é um erro enorme. O papel da noiva não é amar o pastor, né? O papel da noiva, a igreja, é amar o noivo, que é Cristo Jesus. Exatamente. Essa é uma excelente ilustração. E cabe a nós apresentarmos a noiva a Cristo, não é? Sem mácula. Então, esse é o papel da liderança. Na prática, quais são as implicações? Porque você pode ter uma obra missionária na qual Cristo não governa, vamos dizer assim, as instituições governam, os pensamentos, algumas outras intenções governam, mas na prática, quando ocorre o governo de Cristo na obra missionária, quais são as implicações práticas disso? A providência de Deus se manifesta nos detalhes na obra missionária. O primeiro grande aspecto que a gente percebe na obra missionária é o próprio chamado de Deus para pessoas servirem a obra missionária. Então, ninguém vai para a obra missionária sem ser chamado para ela. Então, essa já é a primeira grande característica da providência divina. Então, ele separa pessoas, ele qualifica pessoas, ele chama pessoas, e então ele começa a provisionar tudo aquilo que é necessário. Essa é a grande beleza da obra missionária. Tudo o que nós fazemos na igreja, se você for pensar bem, a igreja é um grande milagre. Porque ela vive por milagre. Vamos pensar no caso da Vinac, por exemplo. Vamos pensar no caso da Consciência Cristã. Vocês estão aí preparando, né, um grande evento no Parque do Povo. Vamos pensar sobre esse grande evento. Não tem ingresso. Isso. Não tem. Estamos ingresso. Contratando serviços. Né? Dizendo assim, ó, vamos contratar e Deus vai dar o recurso para a gente pagar. Pois é. É um grande milagre. Você a igreja, ela diariamente vive debaixo desse grande milagre. Qual é a garantia que nós temos que ao final do mês uma igreja terá recursos para pagar uma conta telefônica? Para pagar a conta de luz, de água, seus funcionários, seus missionários?
Qual é a nossa? Nós não temos um produto, nós não temos pedidos desse produto, nós não vendemos um produto, nós não somos uma empresa que entrega um produto. Como é que essa igreja tem vivido em tantos países, culturas diferentes, economias diferentes, há milhares e milhares e milhares de anos? Só tem uma explicação. Cristo, o Senhor da igreja, o Senhor do mundo, o que reina sobre tudo e todos, ele faz brotar esses recursos, ele toca os corações, ele nos move. Isso é viver pela fé. E é uma coisa que nós não percebemos. Já se tornou uma rotina tão grande ser abençoado por Deus, né, em tantas áreas, diariamente, que nós nos esquecemos desse grande milagre e de celebrar esse grande milagre, que é a manifestação clara que a igreja tem dono e ele cuida dela. Interessante que quando nós, então, pensamos a respeito do governo, né, de Cristo, nós vemos que ele sustenta, né, ele provisiona. Então, é disso que vem quando o pastor ele incentiva e ele ensina a respeito do governo de Cristo para a igreja. É exatamente nesse sentido? Exatamente. Perceber que o governo de Cristo na igreja, ele é abrangente. Ele começa numa relação pessoal conosco, no nosso próprio chamado para liderança e para membresia. Ele nos qualifica com dons, ele fala ao nosso coração, ele nos faz produtivos, ele nos faz capazes de manter uma instituição visível, chamada igreja, e de também nos sentirmos parte dessa igreja invisível, né? Essa é a maravilhosa congregação dos santos, que ultrapassa denominações e culturas, tempos e épocas. Você percebe, né, o reinado de Deus, como dizia Lutero, né? A igreja ela é visível e invisível, ela é ideal e ela é real e por aí vai. Então, ela tem todas essas características. Então, quando nós percebemos o governo de Cristo nas nossas vidas pessoalmente e na congregação daqueles que ele chama, né, congregação dos santos, como a Bíblia diz, então, cabe a nós celebrarmos essa fé vocacional, essa fé que serve o próximo e que vai atrás daquele que ainda não conhece o Evangelho para levar a palavra de salvação a ele, porque essa é a nossa grande missão, ir por todo mundo e levar a palavra de salvação a cada coração. Então, é algo muito complexo, muito abrangente, muito maravilhoso, muito abençoador para todos que têm o privilégio de participar. Por isso que é estranho, pastor, e o autor de Hebreus escreve sobre isso, é estranho alguém que diz assim, não, eu tenho um compromisso com Deus, não tenho compromisso com a igreja. É verdade. Eu amo noivo, mas não gosto muito da noiva, não. Era muito problema. É muito estranho. Porque a igreja é essa grande manifestação visível do governo de Deus mesmo, dessa grande bênção que é a presença do Espírito Santo celebrando, né, nos nossos corações a fé, a esperança e o amor. É interessante que o que nos faz querer estar na igreja, sermos úteis para a igreja, né, e crescermos na igreja é exatamente a regeneração, né, é a conversão, é a mudança, né? Como é que essa regeneração faz a gente experimentar, então, essa união com a cabeça, né, com o cabeça da igreja? Olha, uma excelente pergunta. A regeneração, a própria palavra regenerar, gerar de novo, ela já nos convida para o novo. Ela já mostra para nós que saímos de um estado de morte espiritual, como diz Efésios capítulo 2, para a vida. Nós estávamos mortos nos nossos delitos e pecados, diz a palavra do Senhor. Quais eram as características dos mortos em delitos e pecados? A Bíblia vai dizer, né? Seguimos o curso desse mundo, do príncipe da potestade do ar, que agora atua nos filhos da desobediência. Nós estávamos nisso, mas Deus, sendo rico em misericórdia, ele vem, nos regenera, nos dá vida, e pela graça nós somos salvos. Então nós percebemos que há um despertamento, o coração pulsa,
A regeneração é isso, é um coração que pulsa e o corpo vai sendo irrigado, né? E o corpo irrigado, ele tem vitalidade. E aí os pensamentos são diferentes, a regeneração faz isso. Os nossos pensamentos se tornam pensamentos diferentes, as nossas palavras se tornam palavras diferentes, os nossos olhares são diferentes. Nós vamos sendo transformados, né, de glória em glória. Isso é uma maravilha, uma grande bênção. Isso só é possível porque o Espírito Santo faz isso em nós e nós, então, nos percebemos parte desse corpo. Uma das características do pecado é o isolamento. Sim. É o isolamento. É a ruptura. Você percebe isso na palavra de Adão, na palavra, né, de Eva, você percebe isso nos murmúrios do povo durante a travessia do deserto. Moisés ouviu muito isso. Rupturas, rupturas. A regeneração, ela tem como grande característica a unidade do corpo com a cabeça, que é Cristo. Ou seja, quando a ruptura ocorre com a cabeça, né, naturalmente o corpo ele vai morrer, não é? Quando o corpo, que essa ideia, né, da ruptura, né, eu vou romper com os outros porque eu rompei primeiro com aquele, né, que é a videira, né, como o próprio Cristo diz. Exatamente. Então, diante disso, quais seriam, então, as características de uma igreja em que os membros aprenderam a estar em comunhão com a cabeça? Na prática, quais são as evidências disso? Quando eu olho para uma igreja, eu vejo uma igreja e digo assim, essa igreja está conectada com a cabeça, está sendo governada pelo cabeça. Primeira grande característica, a consciência de que tem um cabeça e o cabeça é Cristo. Essa é a primeira grande consciência de uma igreja, característica de uma igreja que entendeu. Olha, Cristo é o Senhor dessa igreja. Ponto um. Ponto dois. Se ele é o Senhor da igreja, né, dessa igreja, então a outra característica dessa igreja é a obediência. Eu não sigo a minha cabeça. Não é o que eu penso, é o que Cristo pensa. Não é aquilo que eu quero dizer, é aquilo que Cristo diz que eu devo dizer. Não é aquilo que eu faço, é o que Cristo faz através de mim. Então, a característica da igreja é essa total obediência a Cristo Jesus. Uma igreja que realmente entendeu que ela está conectada à cabeça, que é Cristo Jesus, ela não questiona as ordens de Cristo, ela não fica negociando valores para agradar o mundo. Ela não diz assim, não, nós estamos aqui conectados à cabeça que é Cristo, mas não tem mas. Seja a sua palavra sim, sim, não, não. Então não há dúvidas nesse processo de obediência. Bom, resultado da obediência. Se eu tenho consciência que estou ligado à cabeça que é Cristo, se essa igreja é obediente à palavra de Cristo, ela produz frutos. E quais são os frutos de uma igreja obediente à palavra de Cristo? Os frutos são perdão, amor, esperança, alegria, mansidão, domínio próprio, fidelidade. É só ir lá, frutos do Espírito, e você vai perceber que essa igreja vai ser uma igreja acolhedora, uma igreja missionária, uma igreja voltada para aqueles que estão necessitados para levar o amor de Cristo, uma igreja com louvor vivo, que sabe o que está cantando, né? E que canta com qualidade, né? Uma palavra que realmente toca os corações, uma igreja voltada para a exposição da palavra, que ama a exposição da palavra. Olha, eu me lembro de pregar aí no Parque do Povo, e é maravilhoso, é uma sensação magnífica você ver ali mais de 10 mil pessoas reunidas, né, em total silêncio para ouvir a leitura da palavra. É verdade. E a meditação na palavra. E aí, em alguns momentos, essa igreja vibra, né? Aleluia! Amém! Glória a Deus! Cada um de um jeito e com uma frase diferente, né? Diferente. É maravilhoso. Então, é esse fluir da graça de Deus de uma igreja que está conectada, que sabe que tem o cabeça, que é Cristo Jesus. Pastor, antes da gente ir, eu queria fazer primeiro a pergunta. Vai sair um pouquinho da pauta, sair um pouquinho e ao mesmo tempo não sair. Mas eu vou lhe fazer a pergunta, o senhor vai ficar aí pensando, eu vou dar alguns avisos aqui para os irmãos.
e a gente volta para a sua resposta. É, nós sabemos que hoje nós temos um ambiente onde os líderes, eles, infelizmente, alguns líderes, não são todos, mas alguns líderes têm se comportado de modo abusivo, tomando a igreja para si, disputando com o cabeça da igreja, né, ser ele o cabeça da igreja, e muitas vezes fazendo isso, dizendo que é para o bem da igreja. Uma igreja que está que é vítima, né, de uma pessoa que está desta forma roubando, né, do cabeça da igreja. Essa igreja, ela poderia identificar que está sendo vítima de algo, de alguém assim, em que aspectos, né? Quais sinais a igreja poderia olhar e dizer: esse camarada está roubando a posição do cabeça e a igreja está sofrendo? Ela pode até estar se movimentando, pode até estar crescendo. Temos casos em igrejas nos Estados Unidos, né, que existiam líderes abusivos e a igreja era grande, igrejas que vibravam, né, com muitas atividades, muitos ministérios, mas, infelizmente, a liderança, ela tinha esse comportamento. Eu queria que o senhor fosse pensando um pouquinho nesse contexto, e aí eu quero dar aqui alguns avisos aos irmãos que estão nos acompanhando. Se você ainda não fez sua inscrição, inscreva-se na Consciência Cristã 2023. Você acessa lá em consciênciacristã.org.br e você vai se inscrever. Isso vai nos ajudar na organização. A gente precisa ter noção da quantidade de pessoas que vêm, do público que está vindo, para que a gente possa realmente planejar os nossos espaços e planejar de que forma a gente pode receber você de maneira confortável. O Encontro da Consciência Cristã vai acontecer do dia 16 de fevereiro a 21 de fevereiro de 2023. Para quem está aí ansioso pela Feira do Livro, a FELIC, ela vai abrir um dia antes e vai terminar um dia depois. Então, você vai ter a Feira do Livro abrindo às 4 da tarde do dia 15 e vai até o dia 22, até às 10 horas do dia 22 de fevereiro. Então, é uma oportunidade grande para você adquirir boa literatura, bons livros. Livros de muitos dos nossos palestrantes vão estar lá. Então, você pode adquirir com até 80% de desconto, pode dividir em 10 vezes sem juros. Então, é uma oportunidade muito grande de você adquirir livros fantásticos para enriquecer a sua biblioteca. O tema do nosso evento será Rei dos Reis. E o pastor Leonardo Sayun, que é o que nós estamos aqui conversando, ele vai estar ministrando no seminário Escatologia, na conferência Consciência Cristã Homens, e será o preletor de uma das plenárias da manhã. Ok, meus irmãos? Então, está aí dado o recado e vamos voltar então aqui para o nosso bate-papo. Pergunta que eu fiz para o pastor Sayun, e que ele ficou ali refletindo enquanto eu estava dando esses avisos a vocês, é sobre se Cristo é o cabeça da igreja. A gente sabe que existem líderes que às vezes querem roubar essa prerrogativa para si e acabam abusando espiritualmente da igreja, assumindo uma postura que não deve. E essa igreja pode até crescer, pode até avançar, pode até ser muito ativa, mas ela não vai muito longe. Infelizmente, vai acontecer algum problema, alguma crise, como já conhecidas igrejas grandes, né, nos Estados Unidos já ocorreram, e a gente sabe que ocorre também aqui no Brasil. E a minha pergunta foi: como identificar esses líderes que estão com essa prática? Bom, a primeira coisa é retirar toda a glória de Deus. Essa é a primeira grande característica. Então, quando um líder começa a rogar para si toda a honra e toda a glória, é um sinal de alerta, né? Olha, não estou numa igreja saudável. A segunda coisa é quando a fé se torna fé na fé. Você tem a fé na fé. O objeto da fé é a própria fé. O discurso da fé é aquela que caminha para a própria fé. Então, o objeto da fé, que é Cristo, né? Aquele que nós devemos depositar toda a nossa confiança, oração, ele começa a desaparecer na mensagem. Existem pesquisas, inclusive, dentro e fora do Brasil, que já mostraram que igrejas grandes passaram meses sem falar sobre a obra redentora de Cristo Jesus. Era só confissão positiva, né? Só autoajuda, e aí as pessoas se perdiam nisso. Então, essa é uma outra característica que a pessoa tem que tomar muito cuidado. Terceira coisa, o abuso das emoções. Muitas igrejas
coisas são preparadas liturgicamente para que a pessoa seja induzida a um estado emocional aonde ela vai do choro ao riso o tempo todo e se perde o tempo da reflexão. Tem que tomar muito cuidado com isso. É óbvio que cabe momentos de alegria, né, de emoção. Ninguém tá dizendo aqui que a igreja tem que ser um ambiente acadêmico quase que, né, aonde nenhuma emoção transpareça. Não é isso. Mas o abuso das emoções, né, a construção litúrgica que você percebe que existe uma intenção de induzir a pessoa a certos graus de emoção, a certos ambientes emocionais. Isso é muito perigoso. Então, cuidado com isso também. O desprezo da palavra de Deus como um todo. Você percebe, em muitos casos, que essas igrejas, os pregadores dessas igrejas, eles pegam a palavra e usam a palavra sem nenhum contexto. O versículo, ele vem só para encaixar na mensagem. É como se o indivíduo fizesse o sermão, né, cheio de autoajuda, palavras positivas, e no final... Deixa eu ver qual texto. Está faltando alguma coisa. Ah, é um versículo. Aí pega um versículo e coloca lá. Ele não trabalha a exposição, o contexto, né, qual era a intenção do autor bíblico inspirado pelo Espírito Santo para escrever aquilo que escreveu e como aquilo se aplica à nossa vida diária e como aquilo tem a ver com a grande mensagem do Evangelho de Jesus Cristo. Então, são características muito evidentes. E, obviamente, uma outra característica muito comum nesses líderes é o fato de que eles se cercam apenas daqueles que aplaudem. Eles se cercam apenas daqueles que aplaudem. E por último, eu diria, né, esses que aplaudem para que a igreja seja completamente engajada com a agenda do mundo. Então, não há uma proposta de santidade. O que há, na verdade, é não, vamos aceitar tudo que o mundo está aí, porque nós temos que dialogar com o mundo, quando... Na verdade, nós fomos enviados para evangelizar, não para assimilar em diálogo os valores do mundo, né? Então, você percebe claramente nessas características. Existem muitas outras, mas essas, eu diria, são características principais, né, de uma falsa liderança. É interessante que, muitas vezes, o mover que ocorre dentro da igreja, o senhor falou, né, é a coação, ou seja... Às vezes as emoções, elas são... Cria-se um ambiente, um espaço em que se você não reagir de tal modo, você não está se movendo dentro da perspectiva espiritual devida, né? Ou o líder, ele vai coagir as pessoas por meio do medo, né? A agir ou reagir de tais formas que demonstrem, né, que existe ali um alinhamento espiritual com o reino. Ou seja, aquele líder, de fato, no lugar de ser Cristo que está movendo a igreja espiritualmente, aquela liderança é quem está fazendo, usando as suas ferramentas para coagir um mover falso na igreja, não é isso? Exatamente. Você percebe claramente que há uma construção em volta do culto para enaltecer o líder e não a Cristo. E isso infelizmente, né, você percebe quase que superstar, né? O indivíduo virando um superstar, uma estrela que, quando chega, ele vai sendo conduzido assim, de maneira muito diferente daquele que o Senhor chama para estar com o povo, levar a palavra ao povo. Eu já vi pregadores, por exemplo, que, infelizmente, né, eu tive essa oportunidade de ver com os meus próprios olhos, né, que passaram assim, 40 minutos de sermão sem citar a Bíblia e falando apenas de exemplos pessoais, né? Eu fiz, eu vi, eu consegui. É muito triste isso, a vaidade, né? Vaidade, a proclamação da vaidade e não do Evangelho de Cristo Jesus. É exatamente por isso que eu disse que, de certa forma, aparentemente
poderia sair da pauta, mas continua na pauta, porque se Cristo é o cabeça da igreja, né, e o papel do líder, da liderança, né, é conduzir as pessoas ao cabeça, quando ele assume essa prerrogativa, muitas vezes ele assume dizendo às pessoas que é para o bem delas, né? Olha, uma frase muito conhecida, não toque no ungido de Deus, né? É uma frase muito conhecida, né? Aplicada por líderes assim. Exatamente. Essa, arrogar para si essa titulação, né, já é um grande equívoco. E nós percebemos isso na Escritura Sagrada, quando as pessoas querem substituir a primazia de Cristo Jesus na igreja, a palavra do Senhor nos adverte quanto a isso. Né? O apóstolo Paulo dizia, e uma das características que o apóstolo Paulo diz dessas pessoas é que elas buscam títulos para si. Sim. Elas querem, elas não têm um reconhecimento da igreja. Elas já iniciam se auto-intitulando uma série de coisas. E é muito evidente isso, fica muito evidente. É uma pena que nem todas as pessoas têm esse discernimento, e muitas ao longo da história da igreja, inclusive em tempos recentes, né, são enganadas, são abusadas, né, na sua boa fé por essas pessoas. Que Deus tenha misericórdia da igreja brasileira, né? É verdade. É interessante que quando o apóstolo Paulo diz lá em Atos, né, que Deus constituiu bispos, né, para pastorearem a igreja de Deus, acho que é Atos 20, né, para pastorearem a igreja de Deus, a gente que ele comprou com o seu sangue, ou seja, é um povo precioso, né, que é confiado, entre aspas, confiado, né, à mão de líderes, e esses abusos, essas lideranças acabam fazendo com que pessoas caiam no erro de desprezar as lideranças também, que é um dom necessário dentro da igreja. E aí, então, quando a gente olha... Dois extremos, exato. Quando a gente olha, então, para ter Cristo como cabeça, diante dessa ideia em que eu tenho o cabeça da igreja e eu tenho o líder que aponta para o cabeça e conduz as pessoas para o cabeça, como essas pessoas ligadas a esse cabeça podem mostrar lealdade a Cristo sem que de fato incorra no erro de lealdade aos homens ou algum tipo de excesso ou falta? Olha, eu creio que o texto de Hebreus, ele nos ajuda muito. O texto de Hebreus, ele diz: obedecei aos vossos guias espirituais. Por quê? Porque eles velam por vossa alma. Então, a primeira coisa é que a evidência de um guia espiritual que eu tenho que observar nele, que o referenda como alguém que eu devo obedecer, é que ele vela, ele zela, ele cuida da alma do seu rebanho. A Bíblia várias vezes adverte, né, o líder, procure saber o estado do seu rebanho, o estado das suas ovelhas. Então, a característica, nós já falamos dos líderes ruins, né? Então, algumas pessoas seguem líderes ruins. E outras pessoas cometem um outro equívoco. Elas deixam de seguir líderes bons. É verdade. Porque elas ficam tão desconfiadas com a liderança ruim que existe por aí, que ela deixa de seguir um bom líder. E a Bíblia diz que nós devemos obedecer e seguir a bons líderes. E a característica de bons líderes é que eles se interessam, eles se importam com as ovelhas, com o alimento das ovelhas, com a proteção das ovelhas. Então, existe o outro lado, que infelizmente as igrejas correm o risco de deixar de ser igrejas produtivas, ativas, vivas, que fazem diferença na sociedade, porque elas deixam de dar credibilidade a bons líderes por causa dos maus líderes que existem por aí. Olha que coisa, né, complexa que é, verdade. Espiritualmente, sociologicamente, né, essa nossa vida de igreja. Então, Hebreus chama atenção para isso.
quando você tem um bom líder que zela por você, que te dá um alimento, ensina a palavra, está ao seu lado, ora com você, se preocupa com você, você tem acesso a ele, não é um líder distante, que né? É um líder que no domingo você pode chegar até ele, cumprimentar, falar com ele, conversar, abrir o coração e tudo mais. Quando você deixa de seguir essa liderança, você também deixa de ser produtivo e, de alguma forma, você também está pecando, porque a Bíblia diz isso. E quando você segue bons líderes, incentiva e apoia bons líderes, a Bíblia diz, esses líderes fazem o trabalho deles com alegria e não gemendo. É o termo que Hebreus diz aí. Então, quando você tem bons líderes que estão gemendo, o problema está onde? Está na membresia. Porque nós também temos esse outro lado. Nós temos líderes com problemas, mas também temos membresias com problema. Às vezes você tem um bom líder com ovelhas horríveis. Né? Sei lá se são ovelhas em alguns casos. Né? E aí a igreja não anda. E as pessoas, quando não produzem o fruto que o Senhor nos chamou para produzir, elas vivem uma vida cristã improdutiva e, portanto, infeliz. Porque é muito bom dar fruto. Né? É muito bom dar fruto. É verdade, é verdade. É verdade. Pastor Leonardo, agradeço a sua disponibilidade. A gente está chegando no fim do nosso bate-papo. Muito ansioso em recebê-lo aqui na nossa cidade. Muito obrigado. Demais a sua disponibilidade, né? Estar conosco até esse horário aí, conversando, né? Compartilhando seu conhecimento. Deus abençoe sua vida, viu? Amém, amém, pastor Lázaro. Deus abençoe a sua vida, seu ministério e a nossa conferência aí da Consciência Cristã. Que Deus nos dê o privilégio de estarmos juntos, celebrando a nossa fé com esse grande número de irmãos e irmãs, e que Deus seja em tudo glorificado.